Manos, Mano Dal Ponte, o Manos Radio Show na 92, a música nos conecta, os bons papos nos conectam aqui na 92. 984410010, você manda o WhatsApp pro Maninho para participar do Manos Radio Show. Belezaço, eu tenho o prazer de receber um bruxaço, já teve comigo aqui outras vezes. Parceiraço nosso oficial e tá fazendo mais um grande evento, Fernando Fonseca. Querido Fê da Búfalo Negro, foi um prazer te receber, meu velho. Mais uma vez aí para um papo, como é que você tá? E aí, irmão? Prazer é todo meu, cara. Tá, você tá secando, pô. Chegou aí, tava gordinho, aqui churrasco, o cara tá secando, tá. Pô, parou de comer churrasco? Vai dizer que não. Fazer alguma coisa pra melhorar, não. Né? Não, não, o churrasco não. Nunca para, né? O churrasco não engorda, cara. Churrasco não tem contraindicação, aí que é. Tá. Olha, a sua coisa é maravilhosa, pô. Aquela carninha mal passada vai embora. Não tem, né? Não tem nutricionista que fale mal, né? Não, de forma alguma, né? É, até tem uns, mas a gente não vai nesse. Aí né? A gente substitui o pão pela salada, né? Achei que você ia falar que a gente substitui o nutricionista. Também, né? Ô, Fê, Búfalo Negro, quantos anos já? Búfalo Negro vai fazer 5 anos agora. 5 anos? 5 anos agora em novembro. Como é que você olha pra trás e entende tudo que você fez, né? Porque hoje você já conquistou o nome, você já tá inserido tanto em Criciúma quanto em Araranguá, principalmente pelo relacionamento que você tem, mas, né? Como é que você enxerga o teu negócio hoje? Então, na verdade, eu enxergo como eu enxergava no início. Eu sou o cara que todo dia eu quero buscar novidade, todo dia eu quero correr atrás, porque se tu achar que, eu tenho nome, eu tô ganho, meu amigo, tá. O mercado vem e te engole. Te devora. Então, a gente, todos os dias, na verdade, a gente inova. Todos os dias, dentro da Búfalo Negro, a gente procura inovar com a gente mesmo, né, da direção, os próprios colaboradores, a gente busca sempre inovação. Você jogou muita ideia boa fora? Já. A gente joga, né? O empreendedor tem disso, né, cara? Ele não descarta só o que é ruim, ele descarta o que é bom também. Claro. E não faz só o que é bom, faz o que é ruim também, né? Então, o cara que disse assim, eu sou o cara que só acertei. Meu, tem coisa errada, né? Eu sempre digo, não tem como só acertar. E sou o cara que só errei também, não dá também. E também não dá. O empreendedor de sucesso é aquele que tenta, né, cara? É tipo um atleta de alto rendimento. Por que o cara é perfeito? Por que o cara é bom? Porque ele tenta e treina todo dia e faz a mesma coisa. O empreendedor, ele é resiliente, que é a mesma coisa que teimoso, né? O empreendedor é teimoso. Eu digo que tu tem que ter foco naquilo que tu quer fazer. É o principal objetivo do que tu quer. Eu trabalho no segmento de churrasco, não posso estar indo para outro lado que não é o meu segmento. Perdendo tempo, você fala, com alinhamentos que não fazem parte. Isso, até vou agregar algum negócio, como eu faço hoje com os eventos, mas dentro do meu segmento, dentro da própria marca, eu vou ampliando ela, como é o caso que a gente vai fazer agora a Steakhouse em Araranguá. Então é uma loja com anexo a um restaurante, steakhouse, e mais um centro de eventos. Então a gente está com 3 negócios dentro de uma mesma proposta. Tá, mas essa não era o DNA original da Búfalo Negro, não era isso que você queria. A princípio não. Quando você abriu a loja, não. Era a loja oficial do cara que ama churrasco. Isto, vender produtos, né? Boutique de carnes, era um objetivo, aconteceu depois, né? A gente hoje trabalha uma linha de carnes ainda um pouco, estamos aprendendo também com isso, né? Mas, como se diz, menos quantidade, aprendendo o que é o produto, para agora, nessa que a gente vem, na loja nova que a gente tá abrindo em Araranguá, a gente ter já um know-how melhor e aí sim vir com uma força um pouco maior também, com qualidade melhor, com quantidade. Mas com... esse projeto é para quando? É para agora já? Sim, esse projeto tá em construção, né? Esse projeto, a obra tá em construção, era para ser entregue agora em novembro. Tempo não colaborou muito com a gente, né? Foi foda. E provavelmente que a gente vai abrir ali por março. Quer dizer, aí você vai deixar passar o verão, né? Não adianta abrir agora, porque tem que esperar passar pra galera, vai pra praia. Isso. E depois volta, né? Isso, até porque eu acredito que ela não fique pronta mesmo até dezembro. Não vai então dar, agora que vai receber cobertura, então tem cerâmica, tem bastante coisa ainda. É um empreendimento grande que você tá fazendo? 1.000 metros quadrados. Pô, significativo, né, cara? Já não é uma brincadeirinha. Não, já é um brincadeirão. Qual o tamanho da tua loja em Araranguá? Araranguá hoje, 380 metros quadrados. Aqui um pouco menor? Aqui 180. Aqui é uma, 180, 200 uma loja metros. Um pouquinho mais enxuta. Mais compacta. Pra quem não sabe, a Búfalo Negro fica do lado da Netflix, do complexo Netflix, é isso? Isso mesmo, Praça BNK. Coisa linda aquilo ali, né, cara? Isso, é Netflix, Brad King, ali tá uma galera ali. Já tá cheio ali ou não? Tá cheio, acho que tem uma sala ou duas apenas. Normal, cara. Tá bem. E ali é um espaço bem amplo, né, mano? Ali quer mandar um abraço pro meu amigo Giovanni Rachaski? Ah, o jogador.
Eu tenho controvérsia porque eu conheço a história. Eu já joguei uma bola junto, então. Mas já fez gol em mim, já fez muito gol em mim aí, então eu sou obrigado a aceitar isso aí. Mas quero mandar um abraço pra ele, querido amigo de longa data, cara, né? Tá à frente ali do negócio. Já eu elogiei pessoalmente e faço isso agora aqui ao vivo no ar, porque, cara, que coisa maravilhosa. O que eles construíram ali é para ficar na história. Cara, isso, é. Eu vejo assim que o Giovani foi muito feliz na construção dele, quando ele colocou as salas lá no fundo, deixou todo aquele gramado na frente. Inclusive a gente fez um evento lá, né? O primeiro evento nosso foi lá. E a questão do estacionamento, que ficou, então assim, comodidade pro cliente chegar, né? Tem várias lojas. Ficou intuitivo, né? Ficou gostoso, isso, né, cara? O cara chega, navega ali, né? E são empresas de qualidade, empresas que prestam bons serviços, né? O pessoal que tá ali realmente é um pessoal... Você acaba fazendo um negócio que todo mundo tem em volta? Ah, sempre, né, mano? É inevitável, né? Até porque no nosso segmento não tem o cara que diz que não vai comer uma carne ou que não vai ter um produto pra churrasco. Sabe o que eu falo pra você, cara? Porque o teu negócio, ele é muito bom pra uma coisa, pra mim, principal. Eu vou presentear um amigo homem. Velho, primeiro que eu não compro... Você sabe que o homem não compra presente antecipado. Ele vai comprar quando? No dia, na hora. Antes ou na hora, né, cara? Isso. Você entra na tua loja, você escolhe o que você quiser pro cara. O cara, sim, pode ser um puta churrasqueiro, né? Ou um iniciante, não interessa, ou cara. Ou cachaceiro, tem pra todos. Pode ser é verdade, pode ser um baita... Você vai encontrar o presente pro cara. Isso. Você vai dar um puta presente pra ele. Isso. Ele vai tá bacana, entendeu? E o detalhe personalizado com o nome do cara, né? Eu quero... A rádio vai... patrocinar alguém, vai fazer a parada, doar, né, pra alguém alguma coisa, ou a empresa que for, a gente vai fazer a logomarca do cara, a gente vai pôr o nome do cara, vai receber um presente personalizado, né? Tá, você falou que o primeiro evento, que primeiro evento foi esse que você fez? Esse foi o primeiro parrilhado do Búfalo Negro, até a gente falou aqui também, foi, né? Não, foi aqui em Criciúma. Isso, foi em Içara. Içara, né? Içara, né? Ali já é Içara, né? Estamos na divisa. Ali Içara, ali Içara. Primeiro foi ali, foi sucesso, foi sucesso, vai ter evento. Foi sucesso, foi um evento mais privado, a um limite de pessoas, até porque o espaço ali não é tão amplo, deu, né? Deu umas 500 pessoas, né? Não, deu aproximadamente 400 pessoas. 400 pessoas, pô, 400 pessoas. Mas foi bacana. Foi legal. O primeiro já é legal. Foi legal. Tá. Né? E aí, o pessoal começou, como gostou, né? O evento foi bem servido, um evento bacana, né? Cerveja bem gelada. Só, vamos fazer de novo. Eu disse, se for fazer, tem que fazer uma... Fernando, antes do final do ano ainda, né? Carne quente, cerveja gelada. Esse é o segredo de qualquer bom evento, esse, né? Esse é o segredo do evento, não isso mesmo. Não dá pra deixar esfriar a parrilha e o freezer aquecer, né? Isso mesmo, é. Então, a gente aproveitou aí, corremos atrás e acabamos fechando lá com o Caverá Country Park. E marcamos agora pra dia 11, a segunda edição, né? E tá sendo um sucesso, cara. Essa aí tá... Eu tô vendo teu flyer aqui. Tô vendo o flyer aqui, eu quero mostrar pra galera que tá me acompanhando. Tá aqui, ó. Parrilhada, Búfalo Negro, pra quem tá no YouTube. O que tá me chamando a atenção é que você não tem nenhum parceiro, né? Tá bem ruim de parceiro, pelo que eu vi aqui. Não tem nem espaço no flyer, pô. É tanto parceiro que você tem junto com... E tem uma rádio ainda que entrou depois como parceira nossa, que não tá aí, não, já tava impresso aí, mas já tá no... Em todo espaço nosso lá já tá também. O pessoal da 92 aí. Que maravilhoso. E da Rádio Aranaguá, né? Não, é oficial, nós estamos juntados. Falou isso, quero mandar um abraço pro querido Reinaldão. O Reinaldão. Pô, o cara que te atende, faz um trabalho. É fera, né, meu? O Reinaldo, ele joga em todas as pontas, você sabe, né? Ele joga na igreja, ele joga na rádio, ele atende, ele faz comercial, não interessa. Ele apresenta programa, o homem é foda. O homem é multifuncional. É virado. É bom. Quem é que enganou quem ali? Tu ou o Reinaldo? Cara, porque tu é bom de papo, cara. Nós temos uma briga. Tu é um bom vendedor. O Reinaldo é um baita vendedor, cara. Reinaldinho é meu irmão, cara. Nós trocamos ideias e fizemos o que é melhor pros dois. Tá, mas ele toma um traguinho de vez em quando, né? Toma. Vou entregar o cara aqui, né? Toma, né? É bruxo, né? Tem que entregar no ar, cara. Olha só, mano, coisa linda, Motor Rock vai estar presente também? Claro, Silas vai estar lá também com a estação de hambúrguer, né? Vai estar lá, o Reinaldo, obrigado, meu querido, mandou um abraço, tá ouvindo aqui, um abraço, cara, queridaço. Olha aqui, ó, tá mandando um abraço pra você, dizendo que você é uma referência de empresário e pessoa. Obrigado. Um grande bruxo, e tá mandando um abração pra você. Isso é bacana, eu gosto. Obrigado. Quando os meus entrevistados já vieram aqui, tudo aqui, né, cara? Sim. Entendo aqui. Tá, vamos lá, vamos falar da parrilhada na volta, Vamos, Quero falar das lojas agora, depois a gente vai falar do negócio. Certo. Né, cara? Como é que tá aqui Içara? O negócio tá bacana aqui também, ele vingou legal? Tá,
vai fazer um ano e quatro meses, novo, né? Tá. É novo. Então, assim, todo negócio a gente tem que chegar e conquistar também o nosso lugar, buscar o nosso cliente, né? Mas o pessoal adere muito bem. A gente fez agora a Feira Casa Pronta também, né? Animal, é, a gente participa todo ano da Feira Casa Pronta. Só um pouquinho, tu estando, então, você pegou metade da feira pra você também, né? Você investiu bem ali, né, cara? Tava bacana. A gente, claro, como as lojas são amplas, a gente precisa de um stand um pouco maior pra expor um pouco dos nossos produtos. O produto é maior, né? Isso, é. E claro que falando que na feira não tinha 5% que a gente tem de produtos nas lojas, né? Então a feira é mais pra gente divulgar nossa marca, mostrar o nosso trabalho para aquelas pessoas que não conhecem, né? Mas fez negócio bacana, fiz, na feira, rolou negócio bom. Fiz, né? Negócio e tô trabalhando em cima dos negócios da feira, como eu já de costume faço, né? Desde a outra nossa empresa já, que é a empresa do nosso grupo, a Litoral Churrasqueiras, a gente já vinha há 10 anos, a gente já faz a feira Casa Pronta. Ah, você já tem 10 anos de Casa Pronta? Sim, com a Litoral Churrasqueira, sim, que é a minha outra empresa, né? Pô, bacana, a gente tem uma indústria de pré-moldados, né? Uau, que bacana. É. Então você tem história já. Sim, sim. Então a gente vem aí ralando já há um tempo aí. Ó, tem mais abraço pra você, que seu abraço. Pô, mano, um abraço pro Fernando, do advogado dele, que também se chama Fernando. Tá te mandando agora. Fernando, dá um abraço. Doutor Fernando, isso, tá te mandando um abraço? É, mas advogado foto de terno, cara, que o cara manda, tem que ser, né? Cara, cara bonitão, né, cara, e tal, tá, né? Ah, não vai nessa ideia, eu sei que tá falando também que o cara é bonito, pô. Agora, ô Bruxo, quando você fala de feira, cara, a feira, por mais que você tenha experiência, ela é muito cansativa, né, cara? É cansativa feira, né? Porque não são os 5 dias que tu tá ali trabalhando, né, mano? É, a gente tem um negócio paralelo, que é a loja. A loja tá e você começa 15 dias antes fazer a montagem de stand, de estrutura, né? Não se contando o projeto que tu já tem que iniciar antes, a compra de produtos que tu vai trazer pra feira. Então, na verdade, ela te envolve bastante tempo ali e fica cansativo, realmente. É uma dupla jornada, né? Principalmente nos dias que antecedem e nos dias de feira. E tem o pós ainda, que tu tem que desmontar. Ninguém fala disso aí, né? Mas quanto tempo você tem pra limpar tudo? Cara, o negócio é meio rápido ali, porque geralmente depois da feira tem o feirão de automóveis no mesmo final de semana. Então a gente tem ali 2-3 dias pra desmontar. Tem uma galera ali que é de fora que já desmonta, vira a noite desmontando, né? Loucura, os caras são fera. É muita loucura, né? É. E a gente, geralmente a gente deixa, leva os produtos pequenos e os produtos maiores a gente retira no outro dia ou 2 dias após, que daí o nosso caminhão consegue entrar dentro também com mais tranquilidade, pra não deixa a pessoa mais de fora aí e depois a gente quer mais da casa ali. O que vendeu mais? A faca, cara? A faca sempre vende muito? É, a gente trabalha com faca, a gente trabalha com churrasqueira sob medida, calefatores, né? Então, a gente tem muita parceria com arquitetos, então, na verdade, em volumes, digamos, pode ser facas. Mas eu, copos. Filho, eu posso fazer uma grelha sob medida em vez de fazer uma churrasqueira inteira? Quero claro. Só uma grelhinha sob medida, dá pra fazer de boa? Claro, claro. Fiz uma pro Ricardinho agora, homem. Ah, é? Rapaz, fiz aí, eu acho que vai sair um churrasco no apartamento aí. Não, mas então eu sou obrigado. Agora eu fiquei com inveja também, que eu preciso de uma especial. Minha churrasqueira ficou meio fina. Uhum. Ela ficou meio larga e meio fina pela estrutura, então eu preciso de uma grelha menorzinha, sabe? Sim, a gente vai até o local, faz as medidas, monta um orçamento, passa e tranquilo. Não, a gente faz esse trabalho aí. Então faz o seguinte, vamos pro intervalo, nós vamos conversar tudo de negócio. Show de bola. A gente já volta aqui no Manos Radio Show. Tenho o prazer de receber ele, Bruxaço, parceiro oficial, Fernando da Búfalo Negro, aqui no Manos Radio Show. É rapidinho, eu já volto. Só o tempo da gente botar uma caninha na grelha aqui, peraí. Voltamos, humanos, Radio Show na 92, a música nos conecta, os bons papos nos conectam e hoje o verdadeiro churrasco, a parrilha nos conecta, a parrilhada da Búfalo Negro. Eu tenho o prazer de receber Fernando Fonseca, nosso bruxaço, nosso parceiro, que tá lançando o segundo evento, isso mesmo, Fernando? Dia 11 agora? Finalzinho de semana, tá aí, né? Pô? Tá mesmo. Batendo na porta. Sábado, estrutura já toda pronta, toda montada, esperando o público aí. Tá, estrutura que você fala, vamos aí, uma estruturinha mais ou menos, pelo que eu vi. Não vai ser muito grande. É, uma estruturinha mais ou menos dentro do Caverá Country Park lá. Tá, que tamanho vai ser? Então, ali nós temos capacidade para até 2.000 pessoas, tranquilamente. Tá, né? O evento pode ter 2.000, de boa? Pode ter 2.000 pessoas, é. É, mas e a qualidade de atendimento, tô falando o Caverá, ele tem capacidade para 20.000 pessoas, mas estamos falando de qualidade de atendimento, né? Que a Búfalo vai poder atender. Mais estrutura com pavilhões de evento, com tendas, estrutura de playground pra criançada brincar, com algodão doce, com pipoca, pra as mães chegar lá
E o parque é todo fechado, né? Interessante que o espaço onde vai ocorrer o evento da Búfalo Negro, ele é todo aparrilhado, ele é todo cercado, então é fechado. Então, monitores para cuidar da criançada, as mães e os pais podem chegar lá e deixar a gurizada, vai estar do lado, vai estar de boa, visível ali e curtir o show, curtir o churrasco. Lembrando, mano, que o nosso evento, ele não é um evento de música, show. As bandas aí, muito... com muita qualidade, claro, mas o nosso evento é um evento de gastronomia, né? Ah. Então, o entretenimento aí, ele vem pra somar e a gente fazer como se diz, comer o churrasco com qualidade, beber aquela cervejinha legal, né? Chopp, enfim, vai ter uma infinidade de bebidas, né? E apreciar essa maravilha que são esses músicos aí. Churrasco, hambúrguer à vontade, Playground Kids. Isso. Aí vamos lá. Isa Matos, é isso? Isto. Isa Matos, nosso neguinho, nosso bruxaço vai estar lá com você. Neguinho, grande neguinho vai estar lá com a gente, sim, parceiraço. Jeito louco, quebrando tudo. Jeito louco, esses aí são. Esse aí. Nanda Virtuoso já esteve aqui comigo algumas vezes, já foi na TV. Isso. Né? Lúcio Zilli, o que é o Lúcio Zilli? O Lúcio Zilli é um sertanejo. O sertanejo é um cantor local ali, né? Regional. E também de muita qualidade, um cara... Beer Trio, que é uma banda de rock daí. Ah, legal. E o DJ Jax, é isso? DJ Jax, é isso mesmo, é. Tá, quem começa o negócio? Quem começa é a Isa. Ah, essa linha aqui vai, ou não é necessariamente... Não necessariamente, aqui. Eu acho essa linha aí, mas é parecida. É, a Isa, eu acho que depois vem o Lúcio, o Nanda, o Beer Trio... O neguinho, o jeito louco e depois o DJ. Aí depois o DJ pra acabar tudo. Que hora começa, que hora acaba? O DJ, na verdade, nós íamos fazer ele à tarde, mas o cara tem aquela... O DJ sempre tem aquela surpresa deles ali de fazer aquele show. Tá. Então, eu disse, vamos botar pra noite pra ficar bonito esse negócio aí. Tá, tô vendendo ingressos antecipados, não tô pedindo. Mas se eu chegar na hora, posso entrar de boa? A princípio, dentro do nosso limite, a gente vai vender, sim. Então, a princípio, né, estamos virando terceiro lote amanhã aí, provavelmente, hoje para amanhã. E se tiver, tranquilo, né, a gente vai vender. Tô vendo aqui, a partir do meio-dia, mas pode chegar um pouquinho, se chegar umas 11 horas dá para entrar ou não, como é que é? Não, abre os portões ao meio-dia. Meio-dia. Vamos abrir um pouquinho antes ali e tal, para já ir organizando, né, estacionamento e tudo. Mas o evento mesmo começa ao meio-dia. Que é gigante também, não vai se incomodar com o estacionamento. Não, o espaço é muito amplo, todo gramado, o espaço é demais mesmo. E assim, então o evento começa, só que são 10 horas de evento, né, mano? Então a duração são 6 horas de open food, de churrasco. Às 18 horas se encerra o churrasco e a gente fica aí por conta das bandas São quantas estações de churrasco? São 10 estações de churrasco, mas são mais de 30 profissionais assando e são mais de 30 tipos de carnes também variadas dentro desse mix. O que é mais diferente que vai ter de carne lá que você vai colocar dessa vez? Cara, a gente tem, na verdade, são variações de carnes bovinas, né? A gente vai trabalhar com frangos, com salmão defumado. Varalzinho vai ter? Aquele varal, legumes tem que ter, né? A gente vai ter cordeiro, então tem uma variação de carnes dentro desse mix aí. Qual a tua carne preferida, Fernando? Já te falei outra vez, não, né? Não, vamos lá, quero saber qual é a tua preferida. A minha preferida é o Prime Rib. Prime Rib? Isso, Eu te falei, eu sou um fã do Prime, o granito pra mim, cara, um granito ali. Ah, então, tu falou do granito, cara, tem a equipe, uma equipe que vem de Itajaí, que eles fazem o granito, que é o brisket, defumado. Tá. Então os caras já vão começar amanhã, à noite, aquele fazer defumação. Aquele defumação isso, lenta que mesmo. Que ele faz o granito inteiro, né? Aquele que fica preto? Isso, faz aquele lá escuro, isso mesmo. Tá. É esse que eles vão fazer. Então a equipe vai vir aí, o Lucas e o pessoal da Deret, que é um parceiro nosso, estão vindo aí para fazer evento aí. O cara que fala que esse churrasco padrão americano é ruim é porque nunca comeu. Ah, sim, ele com nunca, certeza. Ele nunca comeu aquele grande daquele jeito. O Silas vai estar com um hambúrguer artesanal, que é o que ele faz, que é a proposta da Motor Rock, né? E o chef Léo vai estar com um hambúrguer defumado. Tá. Então são duas propostas de hambúrguer, são duas estações diferentes, né? O Léo, ele vai servir um hambúrguer defumado feito na Pit Smoker. Então é bem bacana, é uma ideia bem legal também, que foi o que a gente fez na primeira edição aqui em Içara, né? Tá, então todos convidados, dia 11 agora de novembro, final de semana, no Caverá. Isto. A linha Araranguá, parrilhada Búfalo Negro a partir do meio-dia, segunda edição. A partir do meio-dia, segunda edição. Ó, você vai comprar ingresso no Tô Pedindo, beleza? E se não conhece a Búfalo Negro aqui em Sara, é fácil, do ladinho da polícia ali, você vai ver, em Araranguá.
Isso. E em Araranguá fica na 447 também, a rodovia que dá acesso às praias, perto do próximo ao Unisul. Tá, lembrando também que os ingressos a gente tem nas lojas Búfalo Negro, claro, né? E através do nosso Instagram também você vai conseguir ali chamar um dos nossos atendentes ali, o pessoal vai dar uma atenção e vai direcionar também a questão dos ingressos. Fernando, tamo junto, obrigado pela parceria. Eu que agradeço nesse sempre evento. Pelo espaço que vocês fornecem pra gente aí, e temos sempre junto na parceria, com certeza. Primeiro já foi um arrebento, segundo agora não para mais, né? Cara? Não, esse aí vai ser diferenciado, cara. Tá. Quem não for vai perder uma grande oportunidade de estar num dos maiores eventos de gastronomia aqui do Sul. Teve algum neném que experimentou aqui no evento de Sara tudo que tinha para comer? Cara, é difícil porque é muita coisa, né? Muita coisa. Mas então... tem uns que tentam, né? Tem uns que vão fundo aí, né? Uns caras assim, o cara olha assim, pá, será que tá botando no bolso? É prejuízo, né? Pra evento. Fernando da Búfalo Negro, obrigado, meu carinho. Agradeço. Obrigado a você que tá comigo todas as tardes aqui no Manos Radio Show. E lembre-se de uma coisa, se você não gosta de churrasco, ser humano você não é, pô.